Cadê o barco? Vem logo! Liga pro bombeiro, por favor! Tá de barco, tá no... Vai matar o remo, linha de vara, olha aqui, ó. Ficou na vara, ficou na linha. Tá cuidado? Pode uma surpresa também, então. Três na boa, pelo amor de Deus. Pode ficar na cabeça. Vai na mata. Não, dois aí. Vai aí, ó. Vai chegando. Os dois. Calma também. Pegou os dois. Vai, os dois. Ó. Caralho! Não, eu consegui lá de casa. Vai saber, já.